Olá, olá, meus amigos do Vida Imigrante de um Brasileiro, sejam todos bem-vindos. Aqui quem vos fala é o seu amigo Rômulo Cássio e hoje quero mostrar a vocês como funciona as praças de pedágio aqui em Portugal. É, isso mesmo, as praças de pedágio. Como funciona o pagamento, como é que é? Tem gente para receber, não tem gente para receber? É, isso mesmo. Aqui, eu estou na A12, indo sentido a Setúbal. Então, quando eu iniciei a viagem na rodovia, né, eu peguei esse cartão, né, na outra praça de pedágio. É um cartão, né, tem uma taxa, e com esse cartão eu faço o pagamento na próxima praça de pedágio. É diferente do Brasil, né, que no Brasil você vai passando. Você não tem cartão, não tem nada, você vai passando e chega na praça, você paga ali para a atendente, né? Você não tem a opção de usar o cartão e você mesmo fazer o pagamento sozinho, sem depender de um funcionário. Além dessa opção de pagar, você mesmo fazer o pagamento, tem a opção da Via Verde, que você coloca no carro. Aí no Brasil também tem, normal, passa direto, sem parar, né? E tem a opção de pagar para o atendente. Vou mostrar para vocês como funciona a máquina, né? Eu vou pagar com cartão de bancário, e tem a opção de pagar também com dinheiro, você mesmo realizando o pagamento. Dessa forma que eu vou fazer, eu acho bem mais prático, mais rápido, né? E bem mais eficiente. Aqui nós temos a praça de pedágio, vou mostrar para vocês. Aqui a gente para, coloca o cartão. Vou demorar um pouquinho porque eu estou fazendo o vídeo. Pagamento. Coloca o seu cartão bancário. Retire cartão. Viu só como é rápido? Ela vai te dar o recibo. Retire documento. Obrigada. E boa viagem. Já abriu a cancela. Aqui na frente você tem a opção de colocar notas e em cima moeda. Tá certo? Saiu o troco aqui. O troco sai aqui. Ali atrás tem a opção de fazer o pagamento para o funcionário. Só que como essa parte aqui do pedágio é destinada exclusivamente a quem vai efetuar o próprio pagamento, não tem funcionário. Tem funcionário nas outras guaritas, como vocês podem ver lá. Ó. Certo? Muito prático, muito rápido, muito eficiente. Acho que as empresas de pedágio aí no Brasil poderiam copiar isso aí, né? E fazer o serviço que eles têm que fazer aí no Brasil, que é cuidar das rodovias. Porque mesmo as rodovias que são pedagiadas aí no Brasil, chega a ser uma vergonha, né? Olha só a qualidade do asfalto, desse asfalto. Então, não tem o que discutir. Então, se vocês gostaram do vídeo, compartilhe aí com os amigos. Se inscreva no canal, é muito importante. E vamos que vamos divulgando aí as maravilhas de Portugal, as vantagens e desvantagens de se viver aqui em Portugal, né? Como todo lugar, tem a parte boa e tem a parte ruim. Não existe lugar perfeito, né? Muitos portugueses aí comentam aí no canal, dizem que eu estou falando bobagem, né? Não, gente, eu estou falando a realidade. Não é só, aqui não é um país perfeito. Não adianta sermos hipócritas. Agora mesmo acabo de mostrar o pedágio. Acho isso aqui super interessante, muito prático, coisa que não tem no Brasil. O pedágio lá é muito atrasado. Às vezes acontece de ter alguma interrupção no pagamento dos pedágios, das portagens. O trânsito fica congestionado nas praças de pedágio por causa de falta de troco do funcionário. Entendeu? E isso aqui não acontece. Pode até acontecer, mas é muito difícil. Então eu falo as coisas boas e também falo as coisas ruins e também falo as coisas boas. Então tem o pessoal aí que fala, os sabidões, né? Diz que eu tô radicalizando demais, mas não, eu tô aqui para falar a verdade. O pessoal que tá querendo vir para cá, não tem ideia do que seja Portugal. O canal é feito para os brasileiros, tá certo?
Então, aos amigos aí brasileiros, dê a curtida, compartilhe, se inscreva no canal. E vamos que vamos, porque o bicho tá pegando. Até a próxima!